Nós estamos recebendo aqui no estúdio, Olivaldo Barbosa, e você, telespectador, o deputado Henrique Pires, deputado pelo MDB, vai conversar com a gente a respeito desse e outros assuntos aqui no nosso Jornal do Piauí. Deputado, boa tarde, seja bem-vindo. Boa tarde, Joel. Boa tarde, Elivaldo. Boa tarde. E a todos que fazem essa querida e estimada TV e grupo, né, da Cidade Verde. Deputado, o senhor viu as declarações de Flávio Nogueira Júnior. O MDB, de fato, está disposto a ter um candidato à presidência ou buscar um nome na oposição para fazer frente à candidatura de Franz Zezinho? Veja bem, meus amigos, essa questão da Assembleia, ela está a cargo do presidente atual, Temístocles Filho, do Severo, que foi eleito pelos 9 parlamentares para ser o nosso candidato, e do senador Marcelo Castro, né? Uhum. Inclusive, ontem eu vi uma reunião de Temístocles, Marcelo, junto com o nosso governador eleito, Rafael, né? Exatamente, tratando da Assembleia, e para que não haja essa esticada de corda tão forte assim, né? Isso é um direito que o Partido dos Trabalhadores tem. Aliás, qualquer deputado estadual, até o de primeiro mandato, pode colocar o nome para ser presidente da Assembleia, né? Uhum. Então, os dois candidatos, tanto o Franzé, que vai para o segundo mandato, assim até como eu, como o deputado do Severo Neto, que vai para o terceiro, né? Tem plenas condições de suceder o período do MDBista Temístocles Filho. Mas o senhor entendeu que as declarações de Flávio Nogueira foram fortes demais, já que existe esse esforço de diálogo? O deputado Flávio foi muito, muito bem votado, né? Tem um pai que é deputado federal, então ele é forte até por natureza, né? Mas eu acredito sempre que um consenso ele possa chegar, havendo sempre respeito, né, a todos os colegas até que compõem aquela casa, mesmo sendo de situação ou de oposição, são apenas 30 até parlamentares, eu acredito que haverá um desfecho positivo. O senhor acha, deputado, que essa situação, e pensando assim, além eleição, só essa corda esticada, de algum modo, cria um ambiente não muito propício à unidade, ou será o primeiro teste de buscar a unidade da futura base governista? Olha, o arranjo que tinha nesses últimos 20 anos foi o PT, né, no executivo, o MDB no legislativo. Isso deve-se muito, às vezes houveram até disputas entre PT e MDB, mas esse desenho, ele levou aos sucessivos mandatos do governador do Wellington Dias e também da eleição do Rafael, né? Esse é um arcabouço até que tinha, né? Que tinha não, que tem, né? Então, eu acho que esse consenso, essa conversa, ela vai até chegar a um desfecho até positivo daqui para o dia da eleição. O senhor entende, então, que deve ser mantido esse mesmo modelo? Quando o senhor faz referência... Não, esse era um modelo que vinha dando certo, né? Agora, é um direito do deputado Franzé, é um direito do Partido dos Trabalhadores querer o comando do Legislativo Estadual, né? Essa parceria sempre existiu. Eu acredito que ela permaneça. Foi dessa forma essa conversa que houve lá com o governador eleito, Rafael. O senhor acha que o governador tem como contornar essa disputa? Elivaldo, eu não sei. Vocês sabem da vontade que o governador tem pelo consenso, da vontade que os candidatos têm dessa casa de permanecer nesta parceria, né? É isso que eu ouço de todos os lados. Pode haver excesso de A ou B. Pode haver um sorriso irônico de A, de B ou C? Pode, né? Mas esse é o do desejo. O que o MDB pode fazer? Qual é o tamanho que o senhor vê do MDB? Tem 9 deputados eleitos, é a segunda maior bancada da Assembleia Legislativa. Com esse tamanho, o que o partido pode fazer ou como ele deve ser tratado na avaliação do senhor em um processo como esse? Mas como sempre foi, como o governador do Wellington Dias sempre o tratou como aquele parceiro até principal, pelo tamanho dos 9 deputados estaduais, pelos 2 deputados federais que foram eleitos naquela coligação cruzada, né? Acho que foi o Elivaldo que inventou esse
termo, e também com o Marcelo Castro, que é o presidente, é senador e relator do orçamento. Agora, eu insisto, deputado, mantendo essa tendência de eleição do petista Frazé Silva, isso, de certo modo, arranha, compromete a permanência do MDB alinhado ao governo do Estado? Eu acho difícil que haja esse comprometimento, né? Porque aí teria que ser uma decisão até coletiva, né? E acho difícil, principalmente, Delivaldo, vamos ser aqui muito claros, em começo de mandato, governo. E de mandato. Agora, sem sombra de dúvidas alguma, até para a própria presidência, seja quem for A ou B, você ter aí pelo menos um terço da Assembleia indisposta com a chapa, né? Você acha que vai acontecer isso? Não, veja bem, eu não acho. Nós estamos lutando na política, igual aquele jogo da Holanda, aquele jogo da Argentina com a França. Uhum. Só termina quando acaba, né? E às vezes nos pênaltis. Eu não lembro quem era quem foi que disse dessa frase, mas ela é espetacular para o futebol e para a política. Só acaba quando termina. Só acaba quando termina. Então, o processo não está acabado, está em andamento. O processo só acaba quando há a eleição e toma-se posse ali no momento, não só do presidente, como os outros membros da mesa, né? Hoje eu ouvi de um MDBista histórico, raiz, a seguinte expressão, deputado. Fui eu, porque é histórico, não, não. Raiz, não, não. Eu sou. Não, senão... Você vai ser mais antigo. Mais antigo. Ah, mais tá antigo. Certo. Mais antigo, jovem, tá, você é jovem, você é jovem. Era do MDB jovem um dia desse. Continua, o Hélio dia me chama de juventude, Brasília é jovem, graças a Deus. Obrigado, senhor. Mas é de um outro que o senhor também conhece. Eu não vou citar o nome aqui que ele pediu que não citasse. O MDB está numa situação de desconforto pelos maus tratos que tem recebido na base governista. O senhor concorda com essa declaração? Aí não, aí você tem que perguntar e expor aqui quem foi que fez esse comentário, né? Agora, agora aqui a gente não pode querer tratar a população, né, de forma não muito clara. Uma entrevista dessa forma que meu colega Flávio Nogueira Júnior dá, um ar assim de soberba, né, até um certo deboche para com o PMDB, não é bom, né? Nem para a vida, eu acho que na política, na vida, eu digo muito isso aqui a respeito de Teresina, né? Nós estamos chegando do Natal, né? Época de gratidão, perdão, né? Então, na política e na vida, né, nós temos que ter gratidão e formas sinceras de lidar para com, não só com os nossos eleitores, com os cidadãos e dentro da Assembleia. Então, também. Você ouviu o deboche na declaração do deputado Flávio Nogueira Júnior? Eu e a população, todo mundo que assistiu, inclusive você, o Joel, todo mundo aqui. Agora, o senhor falou em deboche e soberba da declaração de Flávio Nogueira Júnior. É. Na declaração dele também transpareceu uma certa intransigência do MDB. Não, essa parte, eu digo, existe, pode ter tido excesso? Pode, né? Uhum. Por exemplo, eu acho que uma entrevista nesses termos é um excesso, né? Atrapalha o diálogo? Não, na política e fora dela. Mas essa conversação, ela continuará, né? E, como sempre, havendo essa participação do Executivo e do Legislativo, né? Eu estava hoje até brincando lá na Assembleia. Por exemplo, tem um projeto meu de regulamento a questão das inspeções prediais. Vocês lembram, uns 3 ou 4 anos, morreu aqui no Carnaval, caindo um pedaço de uma laje de até concreto, morreu uma pessoa. O Henrique Pires entrou com esse projeto de lei. Esse projeto está no Palácio de Karnak desde julho de 2021. Esperando a sanção. Esperando a sanção. Quer dizer, um ano e meio parado. Nós já podíamos ter feito a sanção tácita, né? Mas porque existe essa parceria do Legislativo, do Executivo, do PMDB-PT, não foi feito. Né? Agora eu estou lá cobrando para que ele seja feito. Da mesma forma que é do projeto que obriga as empresas aéreas que têm voos para Teresina, que tenham no horário comercial o balcão aberto para poder conversar presencialmente com o consumidor. Né? Tem muita gente que não sabe disso, mas no Piauí não tem isso.
E o pior, nós vamos entrar agora até com o quê? Com a, os tipos de serviço. Ou eu quero resolver isso aqui, dá milhares de pontos. Não, isso aqui não dá comigo não. Isso aí você entra no site, entra no site, entra no site. Nos outros estados não é assim, né? Você vê agora, por exemplo, eu requeri uma CPI para a questão da Equatorial. 14 parlamentares assinaram. O Franzé assinou, o Severo assinou. Por quê? Eu estou com sistemas, Elivaldo, de abastecimento d'água há 3 anos prontos, que a Equatorial não liga. Uhum. Nós temos praça de eventos para tirar o pessoal da... para ter ocupação para o juízo dos jovens, há 4 anos pronto, a Equatorial não liga. Uhum. Você vê a quantidade de pessoas hoje que está me assistindo nesse instante aqui, que quer fazer, que colocou a sua placa, as suas placas fotovoltaicas, aprontou tudo e ela não dá fim, não termina o processo. As pessoas estão entrando na justiça para poder que ela conclua. Por quê? Porque se o presidente Bolsonaro não assinar determinado procedimento este ano ainda, que eu não lembro exatamente qual é, a partir de próximo ano, esses benefícios eles irão regredir ano a ano. Uhum. Então, o consumidor passará a pagar mais. Hoje não. Hoje eu gero, jogo lá e faço um de encontro. Uhum. E vai começar a cair. Mas isso só foi possível por quê? Com essa parceria do PMDB com o PT para assinar esta CPI. Deputado, só para finalizar o assunto Assembleia e a gente passar para outros, o MDB segue com o nome de Severo, segue dentro da disputa, segue dialogando por isso. Olha, eu repito, nós decidimos lá, Temístocles Filho, do Severo Eulália, é nosso, do candidato, são as pessoas que estão discutindo a respeito disso. Deputado, ainda no campo político, o senhor é um dos entusiastas, defensores de um projeto de candidatura própria do MDB em Teresina, em 2024. A exemplo do que foi em 2020, inclusive com a candidatura vitoriosa, na época filiada ao partido, o atual prefeito, doutor Pessoa. O partido pretende levar essa bandeira às últimas consequências, ainda falta muito tempo para a eleição, mas os partidos estão já alinhando orientações políticas neste sentido. Não, eu vejo, Elivaldo, a deputada Regiane Dias, o Franzé, do Fábio Novo no PT, eu vejo do Progressista, eu vejo o retorno do Silvio Mendes ao PSDB para ser candidato. Como é que um PMDB desse tamanho não se coloca como ator, um dos principais dessa questão? Mas não estou dizendo que é o Henrique Pires, o João, o Pedro. Se o doutor Pessoa estivesse no MDB, candidato natural até seria ele, agora ele tinha que fazer muitos ajustes na administração dele. Essa questão do transporte público é inadmissível que ainda esteja assim. A possibilidade, então, do MDB apoiá-lo? É assim. Era até parabenizado pelo start aqui da questão da saúde, né? Do concurso público para a Fundação Municipal de Saúde. Tenho certeza que, como ele mesmo diz, não vai ficar no mimimi. Vai acontecer mesmo esse concurso público. Então, teriam que ser feitos ajustes. Mas, inclusive, é importante que o partido se reúna para levar sugestões para o doutor Pessoa, independente de questão de candidatura ou não. A eleição só é em 2024. A minha preocupação é com o que está acontecendo em Teresina hoje. Eu tenho certeza que o prefeito, até por conhecê-lo há mais de 20 anos, ele não é mal intencionado, não. Né? Ele pode estar mal assessorado. Né? E é impossível, né? Aqui ou em qualquer parte do mundo, um prefeito saber de tudo que está acontecendo, né, na secretaria. Acho que muitas vezes ele dá determinadas ordens e ela não acontece. Agora, o caos que está na saúde, no transporte público, né, são duas coisas que têm prejudicado muito a população de Teresina. Ok. Deputado, para a gente ir finalizando, o senhor está chegando aí ao final do seu primeiro mandato, né? E aí, reeleição, novo mandato para vir. Que avaliação o senhor faz desses 4 anos e quais as expectativas para os anos seguintes na Assembleia Legislativa? Primeiro, Royalton, telespectadores da Cidade Verde, é importante te salientar que tem muitas pessoas que pensam que o Henrique Pires é deputado há vários mandatos. Não, esse é meu primeiro mandato prejudicado pela pandemia e muito, mas agradecendo a Deus e a Nossa Senhora Perpétua do Socorro por estar aqui vivo e com saúde.
Nós levamos projetos como esse das empresas aéreas, CPIs, não só do combustível lá, porque não depende de mim. O protocolo foi Henrique Pires, peguei as assinaturas e depende do presidente da Assembleia para poder instalar. Essa CPI da Equatorial, o povo não aguenta mais, tá certo? Projetos como esse da instalação de predial, projetos como que impede o corte de forma abrupta, né, da energia e da água. O deputado, meu povo, ele foi eleito para quê? Para fiscalizar o executivo e para produzir leis. É óbvio que o costume levou a essa parte da gente levar obras, né? Uhum. E graças a Deus, não só aqui no Piauí, como temos feito lá em Batalha, Avelino Lopes e outras cidades, mas Pio Nono, mas também conseguindo com nossas amizades de Brasília, uhum, recurso para o Piauí. Já conseguimos e agora estamos indo lá amanhã novamente lutar, porque esse deputadinho estadual, ele fica lá procurando aqueles amigos que restam da época que a gente passa no poder para ajudar Piauí e ajudar o Piauí e a nossa querida Teresina, não só a capital, mas o interior também. Quero agradecer ao senhor, deputado. Obrigado pela participação conosco no Jornal. E eu queria 2 minutos para desejar um feliz Ano Novo, feliz até Natal a todos os homens, até mulheres. Agradecer a minha família mais uma vez, a todo o nosso grupo político e a sociedade como um todo. Vamos exercer aqueles preceitos, né? Executar aqueles preceitos de Jesus Cristo com a gratidão, com a compaixão, com a atenção ao próximo, com a verdade, tá bom? Isso é muito importante. Muito obrigado, deputado Henrique Pires, pela entrevista concedida aqui a nós.